Pessoal, eu só estou fazendo um teste aqui, então se você quiser participar, participe, que vai ser bem legal. Estou tentando criar um quiz aqui no YouTube. Então, vai uma perguntinha bem rápida de teste para vocês responder. E a pergunta é essa: qual desses ingredientes faz parte de um tradicional yakisoba? Arroz? Bacon? Feijão? Acelga ou molho barbecue? Então é isso aí. Se você quiser participar do teste, é só você comentar nos comentários a sua resposta. E é isso aí. Eu vou ficando por aqui. E um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!